Este é o canal FIFA Trade Channel. Fique ligado que agora vem uma dica fantástica de trade. Fantástico, de volta, canal FIFA Trade Channel, FIFA 22 na área, para mais um vídeo rápido aqui para vocês. Vou passar alguns filtros, né, pra vocês fazerem aí snipe ou lance, talvez, muito bom, muito rentável, tá? Vou mostrar para vocês aqui, vou entrar aqui no nosso mercado de transferências. Eu tô fazendo o primeiro filtro que eu tô fazendo aqui, é esse fácil, né, ouro raro, Premier e Watford. Aqui eu tô buscando Sissoko. Por que eu coloco assim, ao invés de colocar Sissoko? Porque dentro desse filtro aqui, pode aparecer um item que ainda não tá escasso aqui no mercado, que é esse daqui, tá? Tem seleção de semana, acredito, né? E aí, ó, não tem muito, né? Mas eu deixo em aberto, porque pode aparecer aqui um outro aqui, aliás, um player que joga aqui no mercado barato e eu posso comprar, tá? Embora neste momento não tenha, a gente pode alcançar. O Sissoko, nós estamos aqui tentando comprar abaixo aí de 4.500, porque a venda dele nesse momento tá 5.200. Nesse momento aqui, tá? Na nossa plataforma. Você vai identificar na sua e vai verificar. Aqui sempre tá saindo 4.500, 4.200, tem lances bacanas, a gente pode entrar aqui, ó, ver algum lance rápido aqui, ó, vamos ver se a gente consegue encontrar. Até 4.500 ou 4.400 é um lance legal, tá? Sempre tem alguns lances nos segundos, tá vendo? Então, um minuto ali, tá? Sempre tem nos segundos. E aí é bom a gente sempre aproveitar esses tipos de lances. Aqui nós temos aqui uma venda de 5.200, já que no mercado não tem, ó. 4, ó, daria para comprar. Comprei. Tá? Daria para comprar aqui, vou tentar comprar abaixo de 4.500, tá? Pra gente ter um lucro legal aí, senão a gente não compra. Mas a gente, só para fazer um teste aqui para vocês, compramos aqui rapidamente e já vamos vender. Mas o ideal é sempre ter faz um cálculo aí, né, ainda que mental, um desconto aí de 5%, tá? De cada venda aí. Ó, já tem mais um, ó, 4.700, mais um aqui, vamos ver se a gente consegue comprar esse, já foi, ok? Então tá saindo, pegou aí, se tiver 5.200, igual tá agora aqui, ó, tenta pegar abaixo de 4.200, vai estar bem satisfatório. Sempre sai aí 3.700, 4.200, dá pra comprar, tá bom? Um outro filtro que eu vou mostrar pra vocês aqui, agora a gente vai fazer um filtro por aqui, pela liga, que tá muito legal. Antes de mais nada, pessoal, confere aquele like no vídeo, se você já deu aquele like, né? E a sua inscrição. A sua inscrição é muito importante, tá? Vou mostrar pra vocês que o pessoal aqui, ah, como é que se inscreve e tal? Tudo é fácil. Aqui embaixo tem um botão vermelho escrito inscrever. Você vai clicar nesse botão aqui, vai aparecer do lado dele, depois que você se inscrever, um sininho. Vai lá e coloca todas as notificações. Você não vai perder mais nenhum vídeo que nós postarmos aqui no canal. Muito simples, muito fácil. Não tô recebendo notificação. Vai em uns 2, 3, 4 vídeos meu aqui no canal, tá? Aqui no canal nós temos aqui a aba vídeo, né? Então você vai ver na tela ali, ó, vídeo, tá vendo? Ó, embaixo dos inscritos, ali, vídeos. Vai lá, abre 2, 3, 4 vídeos e dá like em todos ali. O YouTube vai entender aí que você gosta de consumir o nosso conteúdo aqui, que é 100% gratuito, né? Sempre para te ajudar aqui. A única coisa que a gente pede é sua inscrição e o seu like, que vai ajudar aí nós ajudarmos até mais pessoas, né? Antes de falar o filtro que eu mostrei, que eu ia falar aqui agora, vou mostrar um jogador que tá bem rentável também, tá? O Tomori. O pessoal encontrando aqui o Tomori para utilizar nos times, que é um time, é um jogador, né? Um item aqui bem habilidoso. Então o pessoal tá colocando muito no time, tá? Consegui algumas coins com ele, tá 9 e pouco aqui, mais ou menos. Acabou de sair 9.100 e ele vende, tá? É a faixa de preço aí, 9.900, tá bom? Vamos ver se tem, ó, tem um lance legal aqui, podemos arriscar dar lances, né? Ó, vamos ver se deu lá 8.100 e tal. Vamos ver se a gente consegue dar um lance ali. Tem alguns lances baixos aqui, dá pra gente tentar, mas o ideal neste item é snipe, tá? Então tentar snipar aqui, ó, já que tá 9 e pouco, tentar snipar aqui, ó. Tá? Sempre aparece um ou outro aqui, dá pra comprar, tá bom? Eu já vendi alguns aqui, vou mostrar pra vocês, ó. Vou entrar aqui só pra mostrar, vamos lá. Se quiserem ir anotando aí, tá, o que apareceu. Ó, esse aqui tá bom, vou passar pra, vou passar aqui pra vocês na prática, tá? Legal, show de bola. Ó, o Tomori aqui, ó, vendendo 9.300, 9.200, é faixa, né? Ó, se vendemos um Sissoko, tá vendo, ó? Que é aquele lá que nós lançamos. Se não for, é um outro, tá? Mas já deu certo. E aqui, ó, Anthony, muito bom também, tá? Então, show de bola. Sempre vai identificando o valor que tiver na sua plataforma, tá? É sempre legal.
Quer ver, ó, um filtro aqui bom pra vocês, ó, facinho, facinho, hein? Você vem aqui na linha, vai aqui na, nesse campo aqui, ó, nessa coluna, tá? Você vai lá na Rússia, aí você encontra a Rússia aqui, ó, Rússia, olha que perfeito, né? Aí você vai em ouro, ó, mantém ouro aqui, ó, tá? Ouro, tá bom? Aí você vai aqui, ó, zagueiro, zagueiro, pronto, vai aparecer os brasileiros aqui, tá? Vou deixar em aberto pra vocês verem, ó. Ah, aliás, ó, tirou. Tá? Aliás, vamos nesse time aqui também, tá? Então vamos lá, vai. Vamos tentar encontrar aqui, ó. Nesse time aqui, pronto. Aí tá perfeito, hein? Agora tá completo. Legal, agora a gente vai aqui, ó. Dentro desse time zagueiro, nós temos esse daqui, o Pablo. E temos o Murilo, tá? Ambos jogadores super caros aqui, tá? Acima de 3, ó. Pode ver que tem lances bonitos aqui, né? Só que ele tá 3 mil por ali, tá vendo? Ó, tem uns lances legais. Dá pra vencer no lance, dá pra snipe. Snipe é o perfeito, né? Ó, 2, 3... 3 e pouco ele, ó. Qualquer um deles, ó. Quase 4 já, ó. Não, 4 mil. O Murilo, ó. 4 mil, tá? Então já tá 4 mil aqui, ó. Acabou de sair, ó. Ó, 4 mil, tá? Mas, ó, 400 a 51. 3.800 a 4 mil aqui. Então, se o cara vencer no lance aqui, já tá 3 mil no mínimo. Ó, 3.9. Você acabou de sair um Pablo lá na frente, né? Olha lá, ó. Acabou de sair. Vamos ver o lance dele aqui, ó. Tem, ó, lance de 3.500. Então os caras estão procurando, tá? Estão procurando para comprar. Acabou de sair agora um 3.800. Aquele outro já vendeu. Os de 3.900. Agora acabou de sair um 3. Então já sabe, né? Filtro. Tá vendendo a 4? Beleza. Baixa aqui, ó. Pronto. Abaixo disso aqui, ó, você consegue sniper, ó. Tá? O pessoal que tá tirando em pé, que eu tá descartando no mercado aí uma cartinha. Ah, é ouro comum, né? Vamos jogar no mercado baixo overall. O pessoal tá procurando aí, tá? Principalmente nesses times iniciais. Então, ó, filtro legal que dá pra fazer. Lembrando que segunda agora deve ter uma abertura grande de pacotes e eles podem variar muito de valor aí, até pra baixo, tá? Então sempre faça um filtro, vê como tá valendo. Legal? Show de bola. Pra gente ir finalizando aqui, pessoal, tem um ilícito. Tem esse jogador aqui, ó, fácil de vencer lance dele também, vencer lance baixo, ó. Ele tá mais ou menos 2 aqui, ó, 1.892. Ó, mais ou menos essa faixa aí, ó, 2.000 e tal, tá vendo, ó? Não tem abaixo disso, ó. E tá fácil vencer lances de 900 e pouco, tá muito fácil, ó. Ó, acabou de sair mais um de 2.000, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui, ó, tá? Acabou de sair, ó. Quiser anotar esse aqui, tá excelente também pra snipe, ó. Pessoal utilizando muito, ó. Acabou de sair um aqui, né? Muito legal, ó. Então já vamos jantar, ó. Vamos jogar ele pra cá, ok? E já vamos lançar aqui, ó, 1.900. Legal? 1.900. Ó, vamos pegar esse aqui que tá bom também, ó. 2.100 o mínimo dele. Vamos fazer o seguinte, ó. Esse aqui nós compramos, ó, 1.600, perfeito? Vamos fazer só o filtro dele pra você ver quanto que ele tá, ó. 8 vendido, a gente já entra lá pra ver o que que tá vendendo, o que não tá. Ó, pode sniper também esse jogador que eu mostrei, tá? Anteriormente aqui. Vamos dar uma olhada nele aqui, ó. Vamos só passar por esse daqui pra ver se ainda tá valendo. Com certeza vai tá valendo, ó. Ele tá mais ou menos na faixa de 2.300, 2.400. Deixa eu ver aqui. Deu uma subidinha, ele vai oscilando, né? Entre 2.200 a 2.400 aqui, tá vendo? 2.400 já não tem. Item fantástico aqui pra você sniper, tá, pessoal? Ah, tem lance também, tem. Aí você vai dando lance aqui, ó. 2 não, tudo abaixo de 1.800, 1.500. Esse aqui é lance legal, tá? Vocês viram que eu venci um lá, né? Vamos ver aqui, ó. A gente consegue até lançar ele aqui. Então a gente consegue lançar ele por 2.400. Ó, caiu um de 2.400, 2.400 consegue lançar ele aqui, tá bom? Outro que você pode ver, tá um pouco mais caro, mas é o Ricardo Pereira, o Trippier, o Piquet, né? O Illicit, o Anthony, vamos ver se ele ainda tá bom aqui, o Anthony. O TT que nós mostramos já, né? Anthony, vamos lá. Vamos aqui. Beleza, ó. Vamos ver aqui como que ele tá aqui mais ou menos. Vamos ver aqui, 3, 4, 5, 6, ó, nessa faixa aqui, ó, 5.900, tá vendo, ó, 6.200 consegue vender, 6.400, 6.500, tá vendo, ó, 6, ó, olha, mano, olha só como tá saindo bem, tá, vendeu alguma coisa, 6.700, 6.500, pessoal, vendendo aqui, tá, 6.500, então, ó, 6.500 vendendo, já sabe, pegou abaixo de 5.500, tá legal, satisfatório. Então 5.200, 4, sempre sai baratos aqui. Dá pra comprar e já vender, beleza? Vamos ver se vendeu aqui o nosso, que nós lançamos agora, comprado 950 e acabou de vender. Deixa eu só atualizar, atualizou. Legal, aqui, ó, vendeu,
tá? Vendeu aqui, ó, outros aqui e tal, ó, 246, vendeu ali, tem mais alguns para lançar lá, já vou lançar. Opa, vamos voltar aqui, legal, só pra gente lançar ele aqui pra vocês verem, né? Ó, compramos aqui, ó, 1.600, 2.400, vender aqui, tá? Tá bem facinho, tá? Esse site aqui, tá vendendo os dois aqui, embora eu acredito que ele deva subir o valor aí, tá? Um jogador habilidoso também, 8.4 overall, 8.4 overall bom aqui, que deve subir, mas eu não posso confirmar. Então eu vou lançar aqui dois aqui só para descartar mesmo, mas aí a gente vai fazendo aqueles testes maroto aqui. Perfeito, meu amigo. É aquela questão. Se você já é inscrito, valeu, compartilha com seus amigos, eu agradeço. Se você ainda não é inscrito, se inscreva, deixa seu like e o próximo vídeo, talvez ainda hoje saia mais um vídeo aí à tarde ou à noite, então fica ligado, tá? E sempre vamos postar para trazer novidades para vocês. No link aqui na descrição tem os nossos grupos que é gratuito, tem o Twitter que vale a pena você seguir também. Sempre tudo ligado ao FIFA Ultimate Team. Grande abraço, tchau!